Fala, turma, beleza? Então hoje eu vou dar uma de mecânico aqui, né, galera? Eu vou explicar pra vocês o que que tá acontecendo. Meu carro aqui, ó. Quando eu liguei ele, o tanque pode tá vazio, pode tá cheio, pode tá de qualquer jeito que só marca daqui, ó. Não vem pra cá nem pra cá. Ele começou dando, oscilava, né? Quando o tanque cheio, marcava meio. Começou falhando isso aqui. Aí eu levei numa oficina aí. Levei umas três oficinas, turma, pra poder mexer. Porque como eu acabei de chegar de Goiânia agora, passei raiva com ele duas vezes. Mandei. Aí o cara olhou, né? O sensor de nível do carro e disse que não adianta trocar, porque esses Astra tem isso mesmo de não medir. Beleza. Depois que ele olhou pra mim, o carro. Ficou, toda vez que eu encho o tanque, ele joga gasolina tudo, foi o álcool, né? Aí o álcool vaza todinho, turma. É só eu encher o tanque que vira aquela poça de álcool assim, que chega faz um teier no chão. Eu já fiquei grilado com esse negócio. Então quer dizer, eu fiquei rodando nele, que eu já voltei na oficina umas três vezes, os caras trocou a borrachinha do tanque, eu vou mostrar ali pra vocês, e não virou nada. Quer dizer, os mecânicos aqui não tá conseguindo achar. Agora não sei se é porque, como é um defeito barato de consertar e eles não estavam fazendo pouco caso, não tá querendo arrumar meu carro, então resolvi arrumar. Eu acho que foi isso. Por quê? Porque depois que mexeram aqui, aí o carro ficou derramando combustível e a bomba e o sensor travou lá. Agora não mede para lado nenhum, né? E aconteceu outra coisa: esse carro meu começou a falhar, né, turma? Eu ligava ele na marcha lenta e ficava de boa, quando eu acelerava, ele pipocava toda vez. Que eu tava andando na rua, põe uma segunda marcha, ele pipocava. Fui numa oficina aí, de cara que eu achei que era amigo meu. Conversei com ele, né? Eu falei, rapaz, isso aí pode ser os cabos de vela. Os cabos de vela aqui, ou as velas. Cara, não, mas tem que deixar aí pra me olhar. Não é só isso não, né? Não é só isso não. Aí eu já cocei a cabeça, que esses mecânicos, vou te falar, turma. Você leva um carro pra arrumar lá e só sabe falar que é pra desmanchar motor e levar pro torno. É só isso que ele sabe falar. Por que que eu tô falando isso? Porque o carro da minha namorada acendeu a luzinha. Acendeu. Tô olhando a correia dentada como é que tá ali, que eu nem lembro quando eu troquei ela. O carro da namorada acendeu aquela luzinha amarela da injeção. Eu pensei que era bico sujo, alguma coisa. Levei nesse colega meu. Quando ele me falou, eu já tinha desmanchado o motor do carro. Passou um orçamento de 4.700 e porrada pra arrumar. Eu falei, porra, velho, que é isso, cara? Uma luz, que não existe isso não. Por isso que eu tô resolvendo, eu resolvi agora. Eu vou tentar consertar meu carro. Por quê? Ele tava falhando, cheguei lá. Eu tô querendo contar as histórias tudo, tô picando na outra, né? Como o carro era da mulher, eu, se fosse eu, mandava montar. Falando, não precisa mexer não, que depois eu vou fazer orçamento em outro lugar. A gente chegou lá com o carro da mulher funcionando. Eu tava ligando ainda, só que tava falhando e a luz da injeção acesa lá. Mas aí o cara disse que foi as válvulas que tava quebrada. Tem que trocar a válvula, passar o cabeçote no torno. Mandou o cabeçote no torno e trocou válvula e trocou não sei o que, mas não sei na onde. Aí eu já comecei a ficar estressado. Aí eu me não, não, deixa fazer o serviço. Eu falei, se fosse meu carro, não ia fazer. Tá. Beleza, então o carro dela pra lá, agora o meu, né? Aí eu cheguei lá com o meu carro falhando também. Só que o meu eu cheguei antes, né? Do dela. Aí eu peguei e falei assim, não, troca os cabos de vela pra mim. Aí ele, não, mas e se não for, Márcio, você vai gastar dinheiro à toa desse jeito. A gente tem que analisar pra ver. Falei, rapaz, troca os cabos, eu vou pagar os cabos. Aí ele coçou a cabeça lá, não queria trocar, mas foi e nem resolveu. Não, então eu troco os cabos, mas se não for, falei, não, se não for, eu pago esses cabos. Colocou os cabos aqui, turma. O carro zerou, parou de falhar. Isso, por isso que tá aqui, dá pra ver que esses cabos é novo. Eu fui em Goiânia ontem com ele, voltei, andei 600 km com ele. O carro, beleza, era só os cabos aí, ó. Se eu tivesse deixado lá, aposto que ele ia ter que desmanchar a cabeçote, passar no torno. Todo mecânico aqui na minha cidade tá fazendo isso. Todo mecânico fazendo isso aí. Você leva um defeitinho à toa, ele já quer passar no torno, no cabeçote. Quer desmanchar motor. Eu não tô entendendo, não. A partir de hoje, eu que vou mexer no meu carro agora. Depois que eu lascar com tudo, depois que o carro estiver pegando fogo, eu levo pro mecânico. Então, bora lá. Então, o que eu fiz? Já fui nos mecânicos pra trocar o sensor ali de combustível, não quiser. Diz que não adianta.
Não adianta trocar só o sensor, tá? Beleza, então fui lá, comprei um sensor aqui no Mercado Livre e eu mesmo vou trocar. O vazamento que tem, quando eu encho o tanque e vaza, isso aí não vai ter jeito. Isso aí eu tenho que ir no, na oficina mesmo. Isso aí eu vou ter que ir, porque tem que entrar debaixo do carro, olhar uma mangueira lá. Ou, se eu tiver sorte também, pode ser que eles cagaram aqui na, na mangueirinha do... Que isso? Sei lá. Não joga aqui, não, não furar meu pneu ainda. Pode ser que eles mexeram na, na borracha do tanque e não tá vedando. Então eu vou desmanchar isso aqui tudo. Seja lá o que Deus quiser. Não é possível que isso aqui é mais difícil do que consertar uma placa de celular. Beleza? Deixa eu vou usar das duas mãos. Tem umas dicas aí, turma. Tem vários. Eu já vi uns vídeos caras ensinando. Primeiro vamos lavar, limpar isso aqui tudo. Mas eu acho que não é. Ou é aqui sinal, ó. Pode ser que seja por aqui. Primeiro vamos limpar isso aqui todinho, lavar isso aqui para depois abrir o tanque, para não entrar sujeira lá dentro, nem terra, nem nada, beleza? Vou dar um pause, lavar isso aqui tudo, limpar bem limpinho pra... Eu mesmo vou desmanchar isso aqui, seja lá o que Deus quiser. Beleza, já limpei aí, turma, o pano meio molhado e tudo. Já desconectei a bomba aqui, ó. Bomba de combustível. Deixa eu tirar ela. Agora aqui, eu também tô vendo tutorial, turma. Quero mostrar aí que quem quer consegue. Aqui a gente tem umas travinhas nessas mangueiras de combustível, né? A gente coloca a travinha aqui, dá uma forçadinha e puxa a mangueira para trás. Vê só o meu vídeo não, vê outros aí também para ter mais certeza que tá fazendo. Esse paninho a gente coloca embaixo aqui, ó, para não ficar derramando combustível, né? Se derramar também cai no pano. Acho que aqui não, aqui é álcool que eu uso. É. É isso que eu vou fazer, eu vou desconectar essas duas mangueirinhas aqui depois. Aí eu vou usar um martelo e essa chave de fenda para tirar essa tampa daqui e chegar na bomba. Espero que eu não estrague nada, né? É, tirei um aqui, é duas travinhas. Uma de um lado aqui, ó, do cabo. E do outro lado também tem outra travinha. A câmera tá embaçada. Olha lá, então a gente coloca a chave mais ou menos no rumo da travinha aqui e dali. Que é isso, tio. Porra de um lado, porra do outro. Cuidado com terra e sujeira pra dentro do tanque, viu? Acho que o maior cuidado é esse. Pronto, desconectei aqui, turma. Isso aqui já tava montado errado, esse daqui, ó. Porque essa travinha aqui, agora que eu dei conta de conectar ela no lugar. Mas essa travinha, ela tava pra cá, ó. Né? Não dava pra ver ela aqui. Consegui tirar a travinha e encaixar de novo. Agora eu vou pegar aqui a chave de fenda, colocar aqui e vou bater essa tampa girar. Que aqui tem uma subidinha aqui, né? Aqui é mais liso, então ela vai abrir pra cá. Né? Vamos lá. Pronto, já tirei aqui o aro. Não sei lá o nome desse negócio. Já tô limpando o máximo que eu consigo aqui, ó. Tô limpando, batendo pano pra tirar a terra. Vamos. Acho que aqui é só puxar agora, né? Puxa, segura dos dois lados e puxa. Quer dar uma pressãozinha aqui, não tem como eu mostrar. Tá sujo ainda. Aí, tanque, eu não tô mentindo, ó, turma. Puxei a tampa, né? Tirei a borracha que fica por lá de dentro. Eu paguei, ó, na época, eu paguei 50 ou 100 reais pro cara trocar essa borracha. Se ela tá toda torta aqui, ó, é porque o cara, na hora da montagem, montou errada. Ela montou mordido aqui, ó. Tá vendo? Aí eu enchi o tanque, falei com o mecânico que tava vazando. O mecânico disse que... já trocou a borracha aí, então não sei o que que é. Não, não sei o que. Me embarulhou e eu fiquei com raiva e nunca mais mexi nisso aqui. Então aqui, ó. Eu acho que dá pra aproveitar essa borracha. Vou passar uma... Eu indico aí dos mecânicos, gente boa, né? Que os malandros passam uma vaselina nessa goma aqui, ó. Nessa borracha, pra poder a gente fechar ela ali certinho. Depois. Então eu já animei, viu? Que eu tava com medo de não ser essa borracha aqui. Só que aí você vai na oficina, eles vai lá, te come aí 80, 100 reais e deixa o trem do mesmo jeito. Isso que me mata de raiva. Vê se eu acho o sensor de nível aqui agora, turma. Aí o tanque tá cheio, ó. O tanque cheio. E eu não sei, né? Aí eu fico pondo 100 reais, 50 reais, 50 reais, andando 70 quilômetros, põe 50 reais, anda mais 70. E a hora que eu fui pôr 80 aqui, derramou, foi é tudo. Então vou ver se eu acho o sensor de nível. Puxei aqui o sensor, turma. Aqui tem um
que tem um ganchinho aqui, ó, aí, ó, uma travinha. Então a gente aperta essa travinha e vem puxando ele pra cima, que ele desencaixa lá da bomba, lá não tava lá. Beleza? Vamos pegar um novo ali, né? A dica do colega do vídeo aqui, tem que fazer tipo um aprendizado do sensor, né? Tipo o quê? Vou ligar o sensor aqui, o novo, pro lado de fora. E vou dar uma volta na chave para ver se vai medir alguma coisa com o sensor novo. Aí tem que medir com ele virado na posição de vazio, depois com o sensor virado na posição de cheio. Aí, vamos lá. Sensor novo na mão. Tomara que funcione, viu? Se funcionar, vou desmentir. Muitos mecânicos aí que diz que não, só trocando isso aqui não resolve. É meio diferente do original, mas diz que é compatível, né? Então vamos trocar. É, aqui tá meio oxidado aqui, ó, o plug que vai encaixado no sensor, né? Pode ser isso? Pode, mas se fosse isso, sei lá. Aqui eu vi que tá sem uma borracha aqui. Aqui no velho tem a borracha. Então tira essa borracha do velho e coloca lá no sensorzinho novo. Não esquece, não. Os pinos lá dentro parece estar oxidado. Às vezes pode ser alguma oxidaçãozinha, né? Depois eu vou estudar que tipo de defeito nisso aqui. Vamos pôr as borrachinhas ali. É, já conectei aqui a bomba nova. Conectei os cabos aqui. Só não conectei do combustível, porque eu não vou dar partida. Nossa senhora, vai que eu caí aqui. É difícil. Difícil porque é porque a gente não tem ferramenta. Deixa eu lá girar a chave, ver se vai dar tanque vazio, tanque cheio. É, aparentemente funcionou. Quando estraga o resto, agora ele baixou, porque não tava baixando, ele ficava só em um quarto. Ah não, piscou reserva. Graças a Deus, depois de 7 anos passando raiva com esse carro, eu tô consertando ele. Graças ao YouTube. Beleza? Agora vamos desvirar a chave. E vamos simular tanque cheio, né? Levanta tudo aqui. Vira a chave. Oh, aí sim, turma. Olha só pra você ver. Rapaz, esses mecânicos eu vou te falar, galera. Vou te falar. Agora eu vou montar tudo. Vou montar tudo. Eu paguei. Paguei 100. Acho que eu paguei 80 ou 100 reais nessa. Nessa bomba de combustível aí, ó. Nesse medidor de combustível. É, a dificuldade maior que eu achei até agora aqui foi encaixar essa bomba no lugar. Amanhã é, primeiro encaixa esse lado que é maior, depois esse lado que é menor. Assim. E o plug aqui fica pegando bem na boca do tanque. Acho que eu levei quase meia hora pra encaixar essa bomba ali. Ó, o medidor lá, ó. Espero que funcione tudo e que não pegue fogo. Vamos fechar isso aqui. Aí, passar um siliconinho aqui, ó. E tentar pôr essa borracha lá do jeito certo e sem morder aqui, ó. Igual tava. Tem um silicone aqui. Esse vaselina. Olha aí, ó. Vaselinazinha aqui dá. Porque aí eu acho que não fica desse jeito. Pelo que eu vi dessa borracha aqui, um pouco é falta de paciência de mecânico, porque ela encaixa certinho, ó. Se colocar na borda, eu já pus ela aqui, ó. Deixa eu ligar o flash aqui. Olha lá, ela encaixa certinho na borda ali, o lado mais grosso dela pra cima, e ela encaixa certinho. Se não tiver paciência, ó, igual aqui, ó, ela subiu, aí o cara já põe a tampa e a rocha, aí fica fora. Então ela tem que ser encaixada bonitinho. Eu vou virar mecânico daqui uns dias mesmo. Porque tá difícil aqui, viu? Tá difícil confiar. Olha lá, certinho. Pronto. É, vou dar um votinho aí pro mecânico. Porque não é fácil pôr essa borracha do jeito certo mesmo não, tá? Mas com muita vaselina que eu coloquei. Muito assim, fui pondo até eu conseguir escorregar essa tampa no lugar certo. Se for pôr essa borracha seca no lugar, vai morder em algum ponto mesmo. É bem, bem... Como é que fala? Entra bem rente. Então, realmente, se não pôr uma vaselinazinha aí, não coloca do jeito certo fácil, não. Agora é só fechar a tampa aqui e correr pro abraço. Aqui fecha na boca do tanque, lembrando que na oficina lá eu até briguei com o mecânico na hora, porque tava vazando o combustível.
Eu aperto até aqui, tá no final, né? E ele apertou só na beirada aqui, ó. Aperta mais, rapaz, ficou rindo da minha cara. E mesmo apertando, ficou vazando. Eu não sabia da manha dessa borracha aqui, não. Só conectar as mangueiras e vamos torcer pra funcionar. Fechei aí já. Creio que tá tudo certo, né? Conforme mando manual. Tá bem firme. E as ferramentas que eu usei: martelo, uma chave de fenda maior e uma menor. Essa maior para tirar a rosca lá. Menor tira as mangueiras. Troquei isso aqui porque não tava medindo combustível. E vazando combustível também. E os mecânicos falou que não resolve trocar isso aqui. Que esses carros não resolve trocar isso. Vamos ver. Se der certo aí, eu vou mandar um chupa mecânico. Deixa eu lá ligar esse carro. Beleza. Acelerei ali, mas ele deu aquilo lá, ó. Pra mim o tanque tá cheio, mas depois que eu abasteci ali, eu rodei. Rodei uns 100 km. Isso é normal. Vou deixar funcionando aqui um pouquinho, turma. A gente vê o que que vira. Mas tô escutando o barulho da bomba ali. Mas tá fazendo barulho é porque tá funcionando, né? Eu acho. Vamos ver. Em uns 10 minutos eu volto. Mas será que essa bomba faz? Eu nunca tinha ouvido esse barulho, não. Mas depois que põe essa tampa aqui, já não escuta nada mesmo, não, turma. Acho que eu não estraguei meu carro, não. É, turma, deu uns acelerados aqui, ó. Agora tem que rodar, né? Tem que rodar pra ver se vai medir certinho. Tô acelerando o bicho aqui, a bomba. Ela diminuiu, parou de fazer barulho. Não pesquisei aqui. Disse que é normal ouvir um barulho dela depois e tem que parar. Se ficar ouvindo barulho direto, já é. Então fica aí mais essa dica de hoje, turma. Tem que ficar esperto com esses mecânicos da vida lá. Agora eu não sei se vai marcar certinho, né? Eu coloquei. Eu rodei 50 km, nem sei. Mas aí nos comentários do vídeo eu vou falar se ficou beleza. Mas ela tava travada ali, ó. Ela não saía de um quarto. Agora eu usando o carro aí pra ver se deu certo, mas. Não achei tão difícil, não. Porque toda oficina que eu vou, os mecânicos correm desse serviço aqui. Eu não sei se é porque não pode cobrar muito. Mas eu pagaria R$ 500 aqui, 300, sei lá. De boa no serviço desse aqui, ó. Só pra tirar a gente do sufoco, beleza? Beleza, tá aqui, ó. Danada. Então, fica aí mais essa dica. Então, quem gostou, já deixa aquele joinha, ó. Se inscreve aí pra mais. E até o próximo pepino. Esse foi um pepininho diferente, mas é que eu tô passando raiva na minha assistência. Na minha cidade aqui com carro. E qualquer defeitinho à toa, os caras querem cobrar um rio e fica pondo dificuldade pra gente. Beleza? Igual esse curso de eletrônica que eu fiz mesmo. Curso de eletrônica que eu fiz por causa disso. Tanto de levar meus trem pra consertar nas eletrônicas, os caras ficarem me passando pra trás. Fiz o curso de eletrônica. Agora é carro. Tanto de passar a raiva com carro, vou acabar fazendo curso de mecânico também, beleza? Tamo aí, tudo. Vamos dar juiz ao canal. É meio que de tudo mesmo. Então vou postar mais esse serviço aí. Nos comentários eu falo se ficou show de bola ou não. Nos próximos vídeos aí vocês me perguntam. Só pôr o banco aqui. E tchau. Embora que começou a chover agora. Vai ver um pé d'água. Abraço. Fui nada, turma. Vamos medir esse sensor aqui, ó. Pra gente entender, que eu também não sei, ó. Vai subir nele aqui, tanque cheio, resistência baixa, 40 ohms. Tanque vazio, 190 ohms. Aí, aparentemente esse cara tá funcionando. Será que ele tava era travado lá dentro do tanque? Não sei, turma, não sei. Eu já fui, comprei logo o sensor, já fui de buiando. Vamos jogar, vamos ver o que é isso aqui, como é que funciona. Porque os mecânicos já olhou isso aqui, né? Já olhou meu carro, já desmontaram meu carro, deixaram vazando combustível lá na bomba, só me passou raiva. Então não sei se isso aqui tava com defeito ou não. No multímetro não dá. Aí, ó. Tá sujo aqui, ó, turma. Sujo de dentro, né?
Quer dizer, esse sensor aqui aparentemente não tá com defeito, porque ele é simples, é uma pista resistiva aqui. Borracha de vedação com dois contatos. Só se esses contatos aí tá gasto. Ah, eu nunca me. Eu devia ter medido, né? Devia ter testado o sensor novo, mas eu sou doido demais. Pressa demais, não testei o sensor novo, turma. Mas quem testar aí me fala a medida que deu do novo, se bateu com o velho. Mas tá desgastado mesmo, turma, lá, tá vendo? Essa trilha interna aqui, ó. Vamos limpar bem limpinho, mas dá pra ver que aquela trilha ali tá ruída, ó. Ah, então tinha que trocar mesmo, isso aqui não dá conserto não. Deixa eu limpar bem limpinho, aqui eu gosto de consertar os negócios, mas entender por que que funciona. Ó, bem limpinho agora, zero. Só se for por causa desse desgaste aí, né? Que não tava fazendo leitura. Não sei. Quem tiver sem. Com mais, assim, tipo assim. Com mais paciência do que eu, né? Tira o sensor, limpa. Limpa o sensor de nível. Monta de novo com a borrachinha e tudo. E me fala aí qual que é a resistência certa disso. Beleza? Vem no vídeo e me fala qual foi a resistência que dá o sensor novo. Eu devia ter medido lá, mas agora eu vou desmontar aqui tudo para testar, não. E é isso aí, galera. É bem simples isso aqui, ó. Pode ser que seria só sujeira aqui dentro, não sei. Que foi oxidação aqui no pino, mas já troquei, isso aí é R$ 80, né? Agora sim, fui.